gente? Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. E esse é um vlog que eu tava aguardando ansiosamente pra gravar. E finalmente chegou o momento. Hoje eu vou compartilhar com vocês mais alguns itens do enxoval do Bielzinho. Estamos aqui, gente, tô super, hiper, mega barriguda, 30 semanas. E vamos mostrar mais coisas do enxoval deste bebê, não é mesmo? E aí, eu tava muito animada porque, gente, sério, olhem só a quantidade de caixas. Tem muita coisa aqui, ó. Muita coisa pra mostrar pra vocês. Tem o carrinho, tem o bebê conforto, a cadeira pra automóvel. Enfim, vou mostrar tudo pra vocês nesse vlog. Então, se vocês aí gostam de acompanhar mais detalhes dessa fase que a gente tá vivendo, cliquem aqui no gostei, se inscrevam no canal pra acompanhar os próximos vídeos. E bora lá! Dali caixa, gente, é muita caixa, é muita coisa, tem mais caixa aqui na minha frente, tem mais coisa que não tá aqui, mas enfim, como vocês viram, eu tava só abrindo as caixas, porque na verdade a gente já abriu essas caixas, mas aí depois a gente lacrou elas de novo e agora eu tô abrindo pra compartilhar com vocês. E também, né, antes de tudo, talvez algumas de vocês já perceberam, né, esse cenário diferente, eu tô aqui no quarto da minha irmã. E por que que todas essas coisas estão aqui? Primeiro, porque todos esses itens, todas essas caixas estavam aqui na casa da minha mãe mesmo, né, tava ali na área, que era onde tinha mais espaço. E aí eu tava guardando, né, deixando tudo guardadinho, tudo nas caixas, esperando chegar o carrinho do bebê pra compartilhar tudo com vocês nesse vídeo. Então, por isso que tava tudo aqui, né, tudo aqui guardadinho. Então eu vou abrir, vou mostrar pra vocês, depois eu vou organizar e levar lá pra minha casa mesmo, né, pro quartinho do Bielzinho. Então por isso que estou aqui num cenário diferente. A casa aqui da minha mãe virou o estoque das coisas do bebê, mas agora a gente já tá se ajeitando. E também eu não levei pra lá ainda, porque a gente tá num momento de deixar o quartinho vazio, porque a gente precisa pintar, colocar o papel de parede, colocar o boiserie. Então, pra fazer esses detalhes, o quarto tem que estar o mais vazio possível, né? Então, por enquanto, essas coisas ficam aqui. E aí, quando já tiver o quartinho pronto pra recebê-las, a gente vai levar. Mas, enfim, tô aqui muito feliz, muito animada. E é com muita alegria que eu digo pra vocês, né, que todos esses itens, tudo que eu vou mostrar aqui pra vocês, é em parceria com as marcas Multi Kids, Litete, Fisher Price e Tom Chip. Gente, peraí. E para tudo, a Ana Lídia do futuro veio aqui corrigir essa Ana Lídia aí do passado, que falou Litete o vídeo inteiro. Mas a pronúncia correta da marca é Litete. Eu fui ficar sabendo só depois. Então, estou aqui pra dizer que vocês vão me ver aí falar durante todo o vídeo Litete, mas a pronúncia correta é Litete, tá bom? Então vocês vão ignorar, vocês vão fingir que estão ouvindo eu falar Litete, tá bom? Então é isso, só pra avisar vocês mesmo aí da pronúncia certinha, tá bom? Então, tô muito feliz mesmo, muito satisfeita com essa parceria, né, de poder ter marcas tão legais, tão bacanas, que tem produtos tão bons, vocês vão ver aí no decorrer do vídeo, fazendo parte desse momento com a gente, né? E a boa notícia também é que eu consegui 25% de desconto pra vocês. Então, tudo que eu for mostrando aqui nesse vídeo, qualquer item, vocês conseguem adquirir com desconto, tá? Então, pra aquelas que estão gravidinhas, que são mamães aí, que já tem bebês, enfim, tudo isso vocês conseguem adquirir com desconto, tá? O nome do cupom de desconto pro site da Multi Kids é AnaLidia25, tá? E aí vocês vão ganhar 25% de desconto em qualquer item do site. E no site da Multilaser, vocês encontram também os produtos das outras marcas, né? E aí o nome do cupom é AnaLidiaLopes25. Eu vou deixar o nome dos cupons, o link, tudo certinho aqui na descrição. Então, basicamente, o que você não encontrar no site MultiKidsBaby, você encontra no site da Multilaser, tá? Então, tá tudo aí nesses sites pra vocês. O link tá aqui na descrição, o nome do cupom, tudo certinho. Aproveitem e bora colocar a mão na massa, gente? Porque eu tô bem animada. Como eu falei com vocês, a gente já abriu essas caixas, então eu meio que tenho uma noção do que tem aqui, né, assim, a gente já viu, já deu uma olhada, mas agora é aquela hora, assim, que eu vou ver coisinha por coisinha, vou mostrar todos os detalhes pra vocês. Então chega de enrola, porque é muita coisa e bora lá, bora botar a mão na massa. Vou começar pegando esta caixa aqui. Sério, peraí, muita coisa, eles mandaram tudo, assim, mandaram um enxoval completo, tudo, tudo, tudo mesmo, que tem, tudo que tem pra bebê, eles mandaram essa caixa aqui lotada. Deixa eu dar uma mostrar pra vocês aqui
uma visão panorâmica do que vocês vão ver nesse vídeo. Gente, eu tava pegando as caixas, né, e no começo do vlog vocês viram eu pegando as caixas, mas elas estavam leves, tá? Obviamente eu não ia pegar um peso assim, né, enfim. Mas deixa eu mostrar uma visão geral aqui do quarto da minha irmã, que foi invadido, né, pelas coisas do Bielzinho. Essa daqui é a caixa que eu vou começar a mostrar pra vocês. Aqui tem mais essa caixa lotada de coisas, mais essa aqui também lotada, ó, cheia de coisas também. Aí tem essas aqui, que são itens maiores, que eu até preciso ver como que eu vou conseguir mostrar isso pra vocês. Tem isso daqui, tem... Ah, não quero dar muito spoiler agora, mas temos aqui o bebê conforto e a cadeira pra automóvel. E o bercinho tá ali de fora, não vou mostrar agora. Então vamos lá, né? Vou começar por essa caixa. Ai, é muita coisa fofa! Mordedor respirável Multikids Baby. Gente, é tudo muito fofo. Isso daqui é aquele mordedor resfriável com água, né? Indicado pra mais de 3 meses. Conjunto de colheres flexíveis Multikids Baby. Ela é indicada pra mais de 9 meses. É BPA free. Eu vou mostrando, assim, os itens mais rapidinho. Mas aí depois, sei lá, se tem alguma coisa que chamou mais a atenção de vocês, se vocês quiserem que eu mostre em vlogs depois, né? Na prática mesmo, quando o bebê nascer, aí vocês vão me contando aqui nos comentários. Sacos esterilizadores reutilizáveis para micro-ondas. Gente, olha só que demais. Tem de tudo. Tudo que vocês imaginarem, assim, que ajuda nessa questão de praticidade, vão encontrar. Aí temos agora as mamadeirinhas. Essa daqui é a mamadeirinha de 270ml da Fisher-Price. Livre de BPA, maior conforto, poucas peças pra simplificar. E aí tem essa daqui que é de 330ml, também da Fisher-Price, com todos esses benefícios. Gente, quando eu falei que eles mandaram, tipo, tudo, tudo mesmo, é tudo, tá? Tem essa mamadeira aqui que é de 270ml também, que é a branca básica. Já essa daqui, ela é azulzinha e tem estampa. Prato fundo com divisórias e colher. Gente, sério. Ah, e aí eu escolhi tudo azulzinho, pra seguir mais ou menos as mesmas cores. Que não é azul, geralmente é num tom assim mais neutro. Branco, cinza, enfim, claro que tem algumas coisas que são coloridinhas, estampadas, mas eu quis pedir tudo assim mais ou menos nas mesmas cores, nos mesmos tons. Mamadeira 150ml, essa daqui é petitinha. Ó, vieram várias chupetinhas da Fisher-Price também. Elas meio que seguem a mesma linha, o que muda aqui no caso é a estampa também, o desenho. Escorredor de mamadeira e acessórios. Eu não sei quem foi que me falou que comprou um produto assim e não dava nada pelo negócio, achou que, sei lá, que nem ia ser tão prático, mas que facilitou demais, que gostou muito, não lembro quem foi, assim, mas eu ouvi isso e aí eu lembrei, ó. Veio aqui também esse escorredor. Ah, isso daqui são bicos de reposição para as mamadeiras. Colher dosadora para papinha. Gente, que demais. Ah, uma coisa, né, que eu sempre gosto de falar no início desse tipo de vídeo, né? Eu falei também no vídeo em que eu mostro outros itens pro enxoval. Que, gente, é claro que o enxoval do bebê você vai fazer de acordo com a sua realidade, com a sua circunstância, com aquilo que faz sentido pro seu estilo de vida ou não, né? Então aqui eu tô compartilhando pra vocês tudo que chegou, né? Eles me enviaram, assim, um enxoval completão mesmo. Mas é claro que na prática, no dia a dia, quando o bebê nascer, eu vou vendo aqueles itens que mais vão fazer sentido, assim, que mais vão se encaixar na minha rotina, que eu mais vou me identificar, né? Então às vezes vai ter uma coisa que eu vou super me adaptar, que vai dar super certo, outras já não vou usar tanto assim. Esse tipo de vídeo aqui, né, é pra eu apresentar os produtos pra vocês, pra mostrar tudo aquilo que há de disponível também, né, dentro dessas, da gama de produtos dessas marcas. E aí vocês vão vendo aquilo que vocês mais identificam, né? De repente, você já tem um bebê e aí tem uma coisa que você viu aqui, que você falou, caramba, essa coisa eu tô precisando, né? Então eu vou aproveitar, tem no site da Multikids, da Multilaser, e vou adquirir com o cupom da Ana. Então basicamente é isso, né? Pra vocês conhecerem também a gama de produtos que tem. E aí na prática, no dia a dia, quando o bebê nascer, eu também vou descobrindo aquilo que mais vai ser necessário, que eu realmente vou usar, sabe? Que eu realmente vou me adaptar. É aquela coisa, né? É óbvio que você não precisa ter tudo, né? Você vai fazer o enxoval do bebê, você não precisa comprar tudo que tem pra bebê, né? Você não precisa comprar todas as coisas do mundo. Não, gente. Os passarinhos estão cantando. Vocês estavam sentindo falta? Os passarinhos aqui na casa da minha mãe, ó. Estão fazendo a farra. Estão animados com a vida do Bielzinho. É uma coisa que é meio que óbvia, né? Assim, é claro que a gente não precisa comprar tudo, né? Não precisa ter todos os itens do mundo pra ter um enxoval. Ah, agora eu vou ter um bebê, eu preciso comprar 1 milhão de coisas. A gente sabe que não é assim, né? Mas até o óbvio é bom dizer, né? Pra... A gente sabe, né? Muitas vezes o óbvio, ele precisa ser dito. Então eu quero sempre passar essa mensagem pra vocês, né? De que você não precisa ter todas as coisas do mundo, né? É óbvio que não. Então você vai ver aquilo que mais faz sentido de acordo com a sua realidade, de acordo com o seu estilo de vida, tá? Isso, esse tipo de vídeo é uma forma de eu poder apresentar, mostrar novidades, dar dicas também, indicar coisas pra vocês. Então, seguindo, temos aqui essa colher de silicone, ó, azulzinha também, seguindo
a mesma linha. Ai, eu tô com vontade já, assim, de abrir tudo, sabe? De abrir, de ver, de colocar lá na cozinha, organizar as coisas. Esterilizador a vapor para micro-ondas, clean and dry. Esteriliza através do vapor difuso, comporta até 4 mamadeiras e suas partes, ciclos rápidos de 2, 4 ou 6 minutos. Gente, que praticidade. BPA free, elimina 99% dos germes. Muito legal, isso daqui é da Multikits Baby. Ah, isso daqui é um negócio que eu já tava querendo, viu? Aquecedor de mamadeiras e alimentos elétrico. Gente, que demais, ó. Muito, muito, muito legal. Processador de alimentos. Gente, olha só. Use com os potes para armazenar papinha. Prep and Fresh Fisher Price. Nossa, meu inglês tá ótimo, né? Armazene transportes quente e ofereça ao bebê sem ter que transferir a papinha de potinho. Olha só que legal. Gente, que praticidade. Gente, agora que eu vi, ele é 2 em 1, então ele processa e cozinha. Ele faz o cozimento no vapor, tem o desligamento automático, praticidade do dia a dia. Muito prático. Esse daqui eu vou deixar também na caixa e vou deixar pra abrir, tipo, na prática mesmo, né? Quando a gente for levar tudo lá pra casa e já for guardar. Vou ter que liberar espaço na cozinha, né? Porque agora teremos mais um integrante em casa, mais coisas. E ele precisa do espacinho pras coisas dele, né? Copo de transição, Fisher Price. Ó, tem mais uma mamadeira perdida aqui. Essa daqui é de 330ml. Tem essa estampa aí super fofa. Também veio mais uma chupeta perdida aqui, ó. Caiu ali no fundo, que eu achei que eu já tinha mostrado todas pra vocês. E aí veio também esse esterilizador de chupeta. Ó. Ai, gente. É muita coisinha. Ele é portátil, esteriliza chupeta e bicos de mamadeira. Alimentador pra bebês, ideal pra introdução de alimentos sólidos. Eu já tinha visto esse tipo de coisa também. É bem legal, daí veio esse daqui. Ele vem uma tela de reposição incluída. Esse negocinho aqui, vocês estão vendo que ele vem tipo com uma telinha. E é através dessa rede, né, dessa telinha, essa redinha de pano, o alimento que é mais sólido, ele vai ser reduzido a pequenos pedacinhos. Daí o bebê consegue fazer a ingestão com mais facilidade. Pratinho. Ah, gente, esse daqui é um pratinho que tem a ventosa aqui atrás, ó. E aí você consegue prender ele, eu acho, né? É isso. É, ele fica firmezinho. Muito legal. Ah, esse daqui também é muito legal, ó, da Fisher Price. São os absorventes para seios reutilizáveis. Vamos para a próxima caixa. Gente, olha só. Essa daqui é uma mochilinha pititica. Meu Deus do céu, já tem coisa para quando o Bielzinho estiver maiorzinho. Sério. Mochila com guia para passeio. Essa aqui é da Multikits Baby. Ai, que fofurinha. Aí tem a maiorzinha também, ó. Gente, isso daqui é para quando ele estiver bem maiorzinho mesmo. Ai, meu Deus. Ah, olha só que legal. Eles já mandaram aqui, ó, da linha Multilaser Saúde, que é um inalador portátil, mais alívio e menos crises respiratórias, ó. Isso é bom até pra gente, entendeu? Se a gente precisar. Eu não tinha esses negócios. Usa com pilhas ou via cabo USB. Aceitação universal de medicamentos. É silencioso. Escova de bicos e mamadeiras. Fisher Price. Cortador de unha infantil com lupa. Esse daqui é da Multikits Baby. Possui lupa que aumenta a unha em 4 vezes, aumentando a confiança e reduzindo a fadiga ocular. Pensando, imaginando eu cortando as unhas do Bielzinho. Ai, gente, isso aqui pra mim é uma das coisas mais fofas. Pente e escova pra cabelo. Sério, eu não sei lidar. Quando eu vejo um bebezinho que acabou de tomar banho com o cabelo penteadinho, ai, eu acho isso muito fofo. Eu não vejo a hora de usar isso aqui. Aí é branquinho com azul e os detalhes de bichinhos ali. Sério. Kit de higiene oral Multikits Baby. Limpa e massageia a gengiva e os primeiros dentinhos. Cerdas macias. Vê esse daqui da Fisher Price, ó. Canguru para bebê hip set. Hip set, não sei como é que pronuncia. Mas olhem só. O máximo em conforto e ergonomia. Ah, aqui, ó. Tem as fotos direitinho que mostra pra vocês, ó. Eu lembrei de uma coisa. Porque agora que a barriga tá grande, eu fico falando que eu tô me sentindo uma canguruzona, sabe? Me sentindo uma canguru. Aí, isso daqui é pra eu continuar me sentindo uma canguru, entendeu? Depois, mesmo depois que o bebê nascer. 5 posições pra acompanhar o crescimento do bebê. Confortável para os pais. Moderno, leve e versátil. Algodão e malha 3D, respirável para maior conforto. Que legal. Umidificador e aromatizador ultrassônico. A gente gosta muito de usar aromatizador no nosso quarto agora. Bielzinho também vai ter um pra ele, entendeu? Todo personalizado, todo fofinho, ó. De bichinhos. Sistema silencioso, funcionamento contínuo por 10 horas. Bidirecionamento de névoa. Gente, muito legal. Aí dá pra colocar óleo essencial também.
Muito legal. Mesa de atividade para carro e carrinho. Isso daqui eu nunca tinha visto, gente. É realmente uma mesinha assim, ó. Você, uma mesinha portátil, tudo que você monta com bastante facilidade. E aí você pode deixar no carro ou montar pra usar no carrinho. E aqui, ó, ele tá fazendo atividades e tudo mais. Pra ler um livrinho, dá pra colorir. Dá pra pendurar a garrafinha também, colocar as coisinhas ali presas. Vem três bolsos organizadores. Termômetro, ó, aquele termômetro infravermelho. Kit 3 frascos pra armazenar leite, da Fisher-Price. Aspirador nasal elétrico. Ai, gente, olha só. Isso daqui é pra limpar o narizinho do bebezinho. Próxima. Ah, aqui, ó. Esse daqui é um extrator de leite elétrico. Ele é da Fisher-Price. E aí, muita gente, às vezes, não entende, né, como que funciona. E, às vezes, quando vê, né, um extrator de leite, pensa que, sei lá, nossa, mas você não vai amamentar o seu bebê e tudo mais. E sim, gente, eu pretendo. Mas essa bomba, essas bombinhas extratoras, né, elas servem pra, sei lá, se o seu peito estiver muito cheio, né, você consegue dar uma aliviada, colocar naqueles frascos que eu mostrei pra vocês, e aí você guarda o leite, tanto pro seu bebê, quanto se você quiser doar, né? De repente você tá com bastante leite e quer doar, então é uma opção, assim, bem legal. De repente, sei lá, você precisa sair, e aí você quer deixar o leitinho lá pro seu bebê, você faz a extração, guarda nos potinhos, enfim. Então é algo que é bem bacana, assim. Eu tenho várias amigas que já são mães e que fazem uso, que dizem o quanto é prático, né? Ajuda nesses pontos. Espelho retrovisor para banco traseiro. Gente, são uns detalhes que às vezes a gente nem pensa, né? Mas aí depois, no dia a dia, a gente vai vendo a necessidade dessas coisinhas. Ah, essa daqui é a nossa querida babá eletrônica digital com câmera. Gente, estou me sentindo muito chique, entendeu? Né? Como eu falei com vocês, é uma babá eletrônica digital que tem câmera, então a gente vai conseguir ver o Bielzinho. Ai, meu Deus, que bebê fofo, gente. Que bebê bonitinho. Com transmissão sem interferências e ruídos. Tecnologia FHSS, visão noturna, conexão sem fio. Enfim, muito, muito, muito legal. Quando o Bielzinho nascer, eu compartilho com vocês, né? Mostro pra vocês melhor a gente usando na prática. Ah, isso daqui é um organizador para carro com compartimentos. Ó, vem várias coisinhas aqui que dá pra você colocar de tudo um pouco. Ó, tem um bolso aqui. Gente, muito legal. Ai, eu tô louca pra usar essas coisas novas, gente. Vocês não têm noção. E o quarto está ficando uma bagunça. Já tava bagunçada, eu tô bagunçando mais. E é coisa que não tem fim. Aí, depois que eu terminar de mostrar tudo pra vocês, eu acho que eu vou tirar as coisas das caixas mesmo. Dessas caixinhas, sabe? E vou colocar, separar tudo aquilo que eu já vou levar lá pra casa, tudo direitinho, e botar tudo nessas caixas de papelão. Porque o que tá ocupando muito espaço, que tá fazendo muito volume, são as caixinhas, né? Cada item vem nessas caixinhas, tudo direitinho. Ai, isso daqui também eu achei muito fofo. É o kit higiene da Multikids Baby. Vem o kit de manicure, o kit de pente e escova. E é nesse tom, ó, branco com laranjinha. Ai, é muito fofo, gente! Tem tanta coisa. E eu tô... Gente, eu fico aqui pensando também que eu tenho várias amigas que estão grávidas, assim. Tanto, tipo, bem pertinho da minha data, bem juntinho comigo, quanto outras que descobriram recentemente, assim, que a gravidez é bem recente. E eu já fico imaginando, tipo, a gente é compartilhando dicas, sabe? Compartilhando coisas. Às vezes aquilo que não funciona pra mim pode funcionar pra elas. Então eu já tô assim, sabe? Porque tem tanta coisa, mas tanta coisa, que eu já fico pensando, tipo, aquilo que às vezes veio repetido, né? Tem coisinhas que vieram, tem a mesma função, só que são diferentes, né? Às vezes uma é maior, outra menor, de outra cor. Enfim, vocês perceberam aí, né? Daí eu posso até compartilhar com essas amigas. Ah, isso daqui agora são várias coisas. Isso daqui eu nem sabia que tinha aí. Trava para canto de gavetas. Protetor de quina. Mais um protetor de quina. Se a sua casa é perigosa e você está insegura com a chegada do seu bebê, tem vários protetores, várias coisas, ó. Trava portas. Protetor de espuma para quina. Trava para armário. É uma infinidade, gente, de coisas. Ah, isso daqui eu achei fofo. Esponja de banho. Oi, gente! Mais um mordedor resfriável com água. Estão vendo, gente, que já tinha um mordedor resfriável com água. Só que o que mudava era a cor, o desenho e tudo mais. Eu posso ver aquilo que eu mais vou me identificar, que eu mais vou gostar. E posso compartilhar também com essas amigas, né? Já tô bem animada, bem ansiosa por isso. Ó, mais mordedor resfriável com água. Mais um mordedor resfriável com água. Gente do céu, muito legal. Aí aqui temos dosador de remédio.
Esse é da Multikids Baby. Temos aqui um pote térmico pra papinha. Perfeito. Quando a gente tiver que passear e tiver que levar a papinha, ó, já coloca aqui. Que bonitinho. Isso daqui é um refil pra lixeira, que eu vou mostrar daqui a pouco. Agora vamos pra última caixa dessas coisinhas pequenas. Aí depois eu já vou começar a mostrar pra vocês as coisas maiores. O carrinho, o bercinho portátil que tem aqui, cadeira pra automóvel, enfim, todas essas coisas maiores. Daí eu começo a mostrar. Isso daqui é uma almofada de banho. Eu também já vi algumas mães falando sobre isso. Meio que te ajuda se você estiver insegura na hora de dar banho pro bebê, se você fica com medo dele escorregar, dele cair. Essas almofadas de banho podem ajudar nesse ponto. Então vamos ver, né? Assim, talvez pode me ajudar aí, por acaso a gente ficar, né? Principalmente nos primeiros dias, né? Essa daqui é da Multikids Baby. Ó, e aí veio mais uma almofada de banho. É aquilo que eu tava falando, gente. Assim, eles me mandam... Sério, eles... foram muito generosos, muito dispostos também, assim, sabe? Dispostos a me ouvir, a ver os meus gostos e tudo mais. E assim, eles mandaram tudo, completo. Mandaram um enxoval, assim, completíssimo. Tudo que tem, eles mandaram. Então aqui, ó, mais uma almofada de banho. E aí é aquela coisa, né? A gente pode ver a que a gente vai gostar mais, a cor que a gente vai gostar mais, enfim. E é as coisas que a gente não for usando, com certeza a gente passa pra frente. Muito legal é que você prende, ó, na banheirinha. Potes para congelar papinha na bandeja. 8 potes de 70ml. Ah, apenas leve a bandeja com os potinhos ao freezer e depois descongele à medida que precisar. Muito legal, gente. Não, então eu já tô com tudo pronto, assim. Quando for começar a introdução alimentar, eu já tenho todos os kits, os negocinhos. Eu já vi algumas pessoas usarem forma de gelo. Mas aí a forma de gelo é bem pequenininha, né? Então aqui, ó, já vem os potinhos com 70ml. Você consegue já fazer as comidinhas, deixar tudo prontinho aqui. Muito legal esse kit. Ah, os potes são a prova de vazamentos. Então você consegue levar as papinhas também pra qualquer lugar. O potinho, ele é bem firme. Ai, meu Deus, isso aqui é muito legal. Tem uma área de rotulagem lavável. Então você consegue fazer o rótulo, né? Escrever, anote o sabor e data de preparação ou validade da papinha antes de armazenar. Meu Deus, muito legal. Ah, isso daqui... Gente, já é o redutor de assento com alças e encosto. Ó, Bielzinho, pode vir, pode crescer, que já tem coisa, ó, pra você usar lá na frente. Gente, que legal. Ó, tem a estampinha aí de bichinhos. Babador com manga. Isso daqui é pra criança comer, se sujar sem problemas, ó. Ele vem a... já vem a manguinha mesmo, ó, aqui. Ah, isso daqui é bem legal pra quando o bebê... você não quer sujar aquela roupinha, sabe? Daí você já coloca o babador logo com manga pra ele já ficar assim, bem de boa. Ah, aí veio também esses babadores de silicone. Esses daqui eu já vi várias mães usando e é bem legal, porque silicone é muito mais fácil, né, de você lavar depois. Também, tipo esse... deixa eu abrir, eu quero abrir pra mostrar pra vocês. Isso daqui eu já vi uma conhecida assim usando, sabe? Já vi ela dando comidinha pra bebê dela, e aí ela ia dando a comidinha e o que ia caindo ia ficando aqui, então não fazia muita bagunça, sabe? Muito fofo. Mini tapetes para banhos. Use na banheira, chuveiro ou banheiro do bebê. Olha só que legal, você pode usar como tapete, você pode pregar na parede também pra servir de brinquedinho. Dosador de leite em pó. Agora vamos para as coisas maiores, né? Cadeira de descanso pra bebê. Ai, gente, é muito fofo, né, essas cadeirinhas. Você deixa o bebezinho lá e aí tem algumas coisinhas aqui, tipo umas atividades, né? Vem 10 canções de ninar, volume ajustável. Aí ela vem com um espelho. Tem também uma barra removível de brinquedos, um encosto reclinável em 3 posições, cinto de 5 pontos. Gente, muito legal. Gente, olhem isso. Isso aqui é tudo que eu mostrei pra vocês agora. Eu organizei tudo aqui na... organizei assim, né? Coloquei tudo aqui na cama. De cá são as coisas da Multikids, Multilaser. E de cá tem as coisas da Fisher-Price. E olha só, gente, sério. Que sonho, né? Um enxoval assim, completíssimo. Daí agora, eu quero compartilhar com vocês essas outras coisas aqui, ignorando este ventilador, que é o ventilador aqui do quarto da minha irmã, tá? Ignorem. Essas outras coisas aqui são coisas maiores que não vou montar agora, né? Porque realmente não tem necessidade, então não vou montar, mas eu quero mostrar pra vocês o que é, ó. Isso daqui... meu mundinho azul. Nessa primeira caixa aqui, ó, tem a banheira, ó. Então, como eu falei, não vou montar a banheira agora, né, gente? Não tem necessidade. Mas...
Ela é uma banheira. Ela é leve, tá, gente? Por isso que eu tô pegando aqui tranquilamente. E aí, ela é uma banheira que você, quando você aperta aqui, ó, não vou fazer isso agora, mas quando você aperta aqui, aí sim ela se transforma na banheira, sabe? Então ela é super prática pra você levar pros lugares, tipo, se precisar levar pra algum lugar, ou até mesmo pra guardar no banheiro, né? Você deixa ela assim, fechadinha, e deixa lá quietinha. Aí na hora que for tomar o banho, você puxa e abre. Então, eu achei muito legal essa banheira. No dia que chegou, né, o Gabriel, vocês sabem, gente, o Gabriel ama abrir os recebidos, né? No dia que chegaram essas caixas, a gente já foi abrindo tudo, já viu tudo. E aí ele ficou super empolgado, abriu a banheira, arrumou, assim, tudo. Então, essa é a banheira. E aí, como eu já tava falando, né, com o tempo, vocês vão ver a gente usando essas coisas na prática, né? Assim, quando eu for dar o banho, de fato, no Bielzinho, vocês vão ver a banheira. Então, esse vídeo aqui mesmo é só abrindo e mostrando, assim, de forma geral pra vocês. Mas depois, com o tempo, conforme eu for usando as coisas, eu quero mostrar na prática pra vocês aí, em vlogs, stories, enfim. Ah, e aí aqui temos a cadeira alta de alimentação pra a partir dos 6 meses até 15 quilos. Gente, sério, é incrível essa cadeira, é muito fofa. Aqui, ó, a cor que eu escolhi foi essa daqui. Eu vou deixar a foto aí pra vocês, tá? Mas assim, como eu falei, obviamente não vou montar agora, né? Porque não faz sentido nenhum montar essa cadeira agora. Mas a gente vai deixar ela guardadinha, porque daí quando o Biel começar a fase da introdução alimentar, né, que ele for começar a comer mesmo, a gente vai montar tudo direitinho. E aí vocês vão ver. Mas até a cadeirinha, gente, eu ganhei. Muito legal, né? Aí aqui temos um outro item também que eu achei muito legal, que é tipo um colchãozinho. Gente, na verdade é um tapete dobrável. Olha só, vem aqui nessa embalagem. Dia que as caixas chegaram também, que a gente foi ver as coisas, eu também abri esse daqui, eu fiquei toda empolgada. Vem aqui, ó, nessa bolsa assim, né? Muito fácil de guardar e de carregar. E aí eu já fiquei imaginando a gente vindo aqui pra casa da minha mãe, indo lá pra minha sogra e levando esse tapetinho, sabe? Pra ele brincar no chão. Até mesmo em casa, né? Pra colocar na sala e alguma coisa assim. Então achei muito legal. Ele é todo desenhadinho, todo cheio de ilustrações. Então é muito fofo. Ele é fácil de limpar. Ele é à prova d'água. Então, e tem essa coisa, né, de ser dobrável, fácil de carregar. Então acho que vai ser muito legal. Acho que vai ser um item que a gente vai usar aí bastante. Aí, nessa outra caixa grande aqui, temos esse berço 3 em 1, que eu obviamente também não vou montar agora, né? Mas vou deixar fotos dele montado aí pra vocês, que é da Multikids Baby. Ele é 3 em 1. Ele é um berço acoplável, que você pode colocar, tipo, acoplar ele na cama. E um cercadinho também. Ele tem 5 opções de altura ajustável, ele tem os pés com rodinha, que facilita pra movimentar, e é anti-refluxo, enfim. Isso daqui, o que que eu imaginei? Eu já achei aquele bercinho, assim, se a gente precisar levar pra algum lugar, trazer aqui pra minha mãe, pra minha sogra, portátil, né? Digamos assim. Pros primeiros dias de vida também, né? Se a gente quiser colocar ele no nosso quarto, então é algo que pode funcionar. Então aqui temos esse berço 3 em 1 Nest. E aí, pra fechar essa parte das caixas maiores e a gente ir pra parte do carrinho, do bebê conforto, enfim, temos aqui esta lixeira maravilhosa da Tom Chip. Essa daqui vai ser a nossa lixeira, que tem toda aquela tecnologia de... dessas lixeiras, né, gente, pra quartinho de bebê. Ela tem um sistema de descarte de fraldas avançado. Ele tem um negócio aqui que meio que torce e embrulha as fraldas pra fazer um bloqueio do odor, sabe? Então, isso vai ser algo muito prático, que eu já vi também outras mães falando que vale muito a pena fazer esse investimento. Então, temos essa daqui da Tom Chip, que é uma marca, assim, bem bacana. E esse daqui é meio que o refil, né? E agora, sim, finalmente, vamos pra essa parte do carrinho, bebê conforto e cadeira pra automóvel. Vamos começar pelo carrinho, que é a coisa mais linda. Todos esses três itens são da marca Litete. Essa marca, gente, ela nasceu a partir da esperança de desmistificar essa necessidade de buscar fora do país produtos de alta qualidade e inovação, sabe? Pro enxoval dos bebês. Então, eles unem referências e inspirações internacionais de design, tecnologia e inovação adaptadas ao nosso mercado nacional. Então, agora eu vou mostrar pra vocês item por item, começando pelo carrinho. Esse modelo de carrinho que a gente escolheu é o Day One, na cor cinza. Ele tem esses detalhes aqui, ó, em couro, caramelo, que eu tô, assim, completamente apaixonada. Achei lindo esse tom de cinza com esses detalhes aqui. Sério, bem assim, tudo na minha cartela, né? Vocês viram. Eu amei essas cores, a gente gostou muito, muito mesmo. Esse modelo é um carrinho robusto e resistente. Ele é ideal para qualquer tipo de terreno e ele conta com um amplo espaço aqui, então é algo que fica bem confortável pro bebê, pra criança. E ele vem um cesto aqui, ó, enorme,
para guardar objetos, para guardar bolsa, enfim, é realmente bem espaçoso. Ele tem uma capota bem ampla, assim, com visor, que permite que a gente veja o bebê. Ele tem um assento reclinável, né, que ajuda você a encontrar a posição perfeita para a soneca do bebê. As rodas são removíveis, o que reduz o tamanho do carrinho, né, quando ele estiver dobrado. Isso vai facilitar para guardar, para levar de um lugar para o outro. E ele pode ser adaptado para Moisés até 10 quilos. Gente, olha só, ele se transforma, né, num Moisésinho. Aqui é só você, tipo, desafivelar, tem umas fivelinhas ali, aí você desafivela e aí ele vai se transformando no Moisés. É que no caso ele tá assim, né? Mas aí é só deixar retinho, que aí você consegue transformar ele no Moisés pro bebezinho dormir tranquilo. Perfeito, né? A gente vai usar muito. Então, além de lindo, de todo esse design maravilhoso, ele tem várias e várias funções, ele traz conforto e praticidade num carrinho só. Então aqui, ó, eu fico só me imaginando... Ai, gente... Só imaginando o bebezinho aqui dentro. Né, Bielzinho? Daqui um pouco você está aqui com a gente. É lindo, né, gente? Lindo, lindo, lindo. Aí aqui temos, então, o bebê conforto. Gente, olha que cor mais linda. Ele tem a base Isofix, que tá ali também guardadinha. O que que acontece? O carrinho que a gente tinha escolhido era o Candy Caramelo, dessa mesma cor. Ele meio que fazia o jogo com esse bebê conforto. Só que ele tá esgotado no site nesse exato momento. E a gente ficou com receio, né, desse outro carrinho Candy não chegar a tempo. Mas ele era dessa cor aqui, assim, sabe? E aí, a gente acabou escolhendo esse daqui, que também é maravilhoso, assim, tem várias funções maravilhosas. E aí, vamos ver, né? Eles falaram que depois, mais pra frente, se a gente quiser trocar, eles mandam esse outro, que é o Candy, enfim. Então, veremos aí os próximos capítulos. Mas agora, o que importa é que temos carrinho, né? Chegou. Esse daqui tava disponível, então a gente prefere não arriscar. E aí, depois a gente vai ver se depois a gente troca. Mas o negócio é que a gente precisava já ter o carrinho, né? Já tá com tudo pronto. Mas aí, sobre esse bebê conforto, ele é pra crianças desde o nascimento até 13 quilos. Ele permite esse conforto, né? E a proteção no transporte do recém-nascido. Ele é perfeito pra acompanhar o crescimento do bebê. Ele tem essa almofada aqui, ó, que é uma almofada redutora. E ele é compatível também com os carrinhos da marca. Então, ele é compatível, se não me engano, com o Candy, que era o que a gente iria escolher, né? E o legal dos produtos da Elitet é isso, né? Que eles são super compatíveis uns com os outros. Entrem no site, né, nos links que eu vou deixar aqui embaixo pra vocês, vocês vão ver que tem muita opção. A Elitet tem muita, muita coisa, muita variedade. Então tem carrinhos que são mais simples, mais acessíveis, mais práticos pra quem quer uma coisa, assim, bem prática mesmo pro dia a dia, um produto mais acessível. E tem também carrinhos que já são, assim, super robustos, com várias mil e uma funcionalidades. Então, assim, tem pra todos os estilos, pra todos os bolsos, pra todos os gostos. E essa daqui é a cadeirinha Smart 360, que é a pra automóvel. E essa cadeirinha, gente, ela é ideal pra crianças desde o nascimento até 36 quilos. Ela tem esse sistema de fixação Isofix e rotação 360, que facilita bastante, né, a nossa vida na hora que for tirar e colocar o bebê da cadeirinha. Aqui ela roda 360, enfim, tem toda uma tecnologia que quando a gente for montar, né, no carro, for usar na prática, eu posso compartilhar mais com vocês também. Ela tem 4 opções de reclínio, então permite um maior conforto, né, e um cochilo tranquilo pro bebê. Então, assim, fiquei encantada. Ela é super robusta. Sério, a qualidade, gente, desses produtos da Elitet, eu fiquei simplesmente maravilhada. Assim, eles unem qualidade, tecnologia e beleza também, né? Os produtos são bem lindos. Esse carrinho aqui tem na cor, se não me engano, preto. Tem um azul que parece um jeans. É lindo demais, gente, sério. São lindos. E é isso, gente. Finalmente mostrei tudo, compartilhei tudo tintim por tintim. Realmente, como eu falei, né, no começo do vídeo, é uma alegria pra mim compartilhar isso com vocês. Ter essas parcerias tão bacanas, né, poder apresentar e compartilhar, dar essas dicas aqui pra vocês. Lembrando que, mais uma vez, vocês encontram tudo o que eu mencionei aqui nos links que eu vou deixar aqui na descrição, tanto no site Multikids e no site da Multilaser, e tem o cupom de desconto pra vocês em ambos os sites, tá? 25% de desconto. Então, aproveitem, porque realmente vale muito a pena. Eu tô, assim, muito feliz, muito satisfeita. E no dia a dia, né, na prática, quando eu for começar a usar as coisas, eu vou também compartilhando tudo com vocês, as minhas experiências. E eu sei que muitas de vocês aqui me acompanham há bastante tempo também, né, foram acompanhando várias fases da minha vida. Eu comecei a criar conteúdo aqui pra internet 9 anos atrás, e eu sei que muitas de vocês me acompanham desde o comecinho, vão acompanhando várias fases da minha vida. E realmente, pra mim, assim, não posso falar muito, senão vou ficar até emocionada, mas já compartilhei várias fase da minha vida aqui com vocês, né? E fico muito feliz também de compartilhar mais ainda dessa fase, né?
tão feliz que estamos vivendo por aqui. Então é isso, desde já, muito obrigada a vocês pelo carinho, né? Eu fico vendo os comentários de vocês nesses vídeos, comento, né, da gravidez, do Bielzinho, da nossa família e tudo mais. E eu fico lendo os comentários de vocês. Muito, muito obrigada mesmo pelo carinho. É isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau. Tchau, gente. Tchau, titia. Tchau pra vocês.